Eu falei que eu ia voltar e eu voltei, hein? Vocês não acreditaram? Por aí que eu vim um pouco pra longe, como é que vocês estão? Tudo bem com vocês? Estamos de volta pra mais um vídeo de GTA V aqui no canal. E é o seguinte, acharam que ia ser só aquele vídeo, né? Pra quem não viu, eu postei um vídeo já de GTA, que ficou muito da hora. A gente fez uma manobra, mano, muito foda no vídeo. Quem não assistiu, tá aí na tela esse aí, ó. Vai lá e assiste, mas só depois de terminar esse aqui também, né? Já começou esse aqui, termina esse aqui, vai lá assistir o outro. E naquele vídeo eu falei que eu ia voltar a postar vídeo de GTA, porque, mano, eu tava morrendo de saudade de fazer isso aqui. E sei também que lá no fundo vocês também tem aquela chaminha, né? O vídeo foi legal, vocês gostaram. Então estamos de volta, de visual novo. Vocês lembram que a gente ia modificar no último vídeo lá? Eu mudei algumas coisinhas só, mas basicamente a mesma coisa, porém todo vermelho aqui, trajadão. E a única coisa que eu não mudei foi nossas motos, né? Elas estão aqui paradinhas do jeitão que elas sempre ficam, porém elas estão na mesma cor. Eu acho que eu não vou mudar não, porque eu gosto de preto. Eu acho que for tudo vermelho não vai ficar um negócio muito legal, não. Mas não sei, vai depender de vocês aí. Talvez eu mude também, depende se vocês falarem, ah, muda a cor da moto também, eu posso mudar, deixar tudo vermelho ou alguma outra cor aqui, mas vamos lá, vamos embora aqui, ó, pera aí, vamos sair pelo cantinho aqui pra não estragar nossa moto, né? E é o seguinte, hoje, rapaziada, eu confesso pra vocês que eu não tenho basicamente a manobra pronta que eu quero fazer, mas eu tava vendo alguns TikToks aí, do nada apareceu na minha tela uma galera fazendo manobra e me deu uma ideia. Então eu quero fazer alguma coisa no local onde eu vi o vídeo, só que daquele jeito que eu gosto de criar a manobra, né, meio que improvisando, criar alguma coisinha assim, pá. Aqui a gente tá andando pela estrada, porque eu tava falando com você, mas vamos lá dar uma brincadinha aqui, ó, pelo arzinho aqui mesmo, normal, ó, a gente vai tentando pra cá. Essa moto aqui não é muito boa pra ir na terra, mas dá pra gente fazer umas brincadeiras aqui, ó, no meio das árvores aqui, ó. Achou que eu ia bater, né, filhão? Eu também achei, mas não batemos não, filho. Aqui é o controle, neném, aqui é o controle. Ali por baixo do túnel, eu acho que não, hein? Vamos por cima que é mais legal, ó. Vamos por cima que é mais legal, bebê, aqui, ó. Acharam que eu ia pegar o túnelzinho, né? O pai comanda, filho, esquece! Bom, não tem mais muito o que fazer aqui, não. Tem só uma rampinha aqui, ó, só pra dar aquele flicadinha no ar aqui, com o mortalzinho pra cair em cima da casa aqui, ó. Pra cair em cima da casa aqui, ó, bonitinho, ó. Beleza, não deu pra parar porque, né, a moto tava muito rápida, mas a gente cai pra cá. Eu não tenho ideia de onde eu tô, mas geralmente eu não gosto de olhar as coisas por baixo assim, não, que não dá pra ver direito, né? Então eu costumo pegar geralmente uma angulação aqui assim, ó, pra subir em cima das coisas, que aí é mais fácil ver de cima. Irmão, eu comando esse jogo, eu sei todas as técnicas aqui, ó, da motinho, neném. Às vezes parece que não vai, mas vai. Alguém falando comigo aqui, vocês ouviram? Ó, galera, matou os caras do trator, mano. Que isso, cara? Mataram o trabalhador no trator aqui, ó. Sentaram o barão no trabalhador aqui e tão metendo o pé lá, ó. Vou embora. Não é pra cá que eu quero ir, não. Nem sei porque eu tô aqui. Não é esse local que eu quero ir, não. Deixa eu marcar no mapa só pra gente ter uma referência, porque eu nem sabia que eu tava aqui, ó. É mais pra cima aqui, ó. Pra essa área daqui. Mas o mapa tá falando que a gente tem que ir pra frente. Só que ali o ponto tá na direita. Então a gente vai pelo mato aqui mesmo, ó. Não tem problema. A gente não tem problema. A única coisa que pode parar a gente de passar é o mar. Se não for o mar, filho, a gente vai no reto mesmo aqui assim, ó. A gente vai subindo pra cá. Vai mirando mais ou menos ali no ângulo que a gente tem aqui, ó, e desviando as coisas aqui e subindo, filho. Não tem problema, não. Já acho que agora eu encontrei um problema, hein? Aqui na frente não é mar, mas é um rio muito grande. Eu acho que a gente não consegue atravessar esse rio aqui, não, viu? Voando assim, não vai dar pra atravessar esse rio aqui, não. Ah, aqui dá pra pular, fi. A gente pula daqui pra lá, ó. Usa essa pedrinha pra quicar daqui pra lá, ó. Pera aí. Aqui subiu, subiu. Perfeito. Beleza, tamo aqui do outro lado. E agora, pra sair dessa ilha aqui, como é que a gente faz? Eu quero pular por cima dos jet skis aqui, ó. Parece que os caras vão postar corrida de jet ski, mas eu não tenho um jet ski, eu só tenho uma moto. Como é que vai pra pular? Eu acho que a gente vai ter que sair por esse lado daqui mesmo, ó. Aqui dá pra sair, né? Aqui dá pra sair mesmo, a gente vai ter que dar a volta ali. Senão vai dar bosta. Esquece. Tentar passar por cima do jet ski, podia ser uma ideia maneira, mas não vai ser não. Aqui tem alguma coisa também? Não, não. Cuidado pra não morrer aqui, beleza. Achei que eu ia bater, tá. Eu não conheço essa área aqui, mano, não, na terra eu não sou muito bom com a moto, porque quando ela sobe nessas campinhas aqui, ela não vai direitinha, né. Às vezes ela torta um pouquinho pra direita, pra esquerda, foca um pouco. Mas tamo indo, cortando o caminho que dá aqui, ó. Será que a gente consegue pular essa ponte aqui pro outro lado? Eita, achei que o cara ia fuder nós aqui, ó. Lógico que nós consegue, papai. Aqui, ó, só subir pra lá, ó. Cuidado aqui pra não cair pra lá. Vambora, filhão. Aqui eu vou improvisando as coisas mesmo, porque o negócio funciona assim. Bati alguma coisa, mas não morri. Não sei o que eu tô fazendo, mas tô aqui escalando a terra, filhão. Como é que chama esses caras que escalam na terra assim? É alpinista, né? Aqui é um alpinista de moto. Se tiver gostando, deixa seu like aí. Não perde tempo não, menin. Aqui, ó, né? Vai tocando aqui com a moto mesmo, ó. Vambora aqui, ó. Ixi, aqui vai dar bosta. Aqui vai dar bosta, já tem que cair. Ih, aqui vai dar merda. Controla pra cá, ó. Tenta cair no... Ih, caralho. Ih, deu bom. Deu bom, deu bom, deu bom. Tamo vivão, tamo vivão. Tamo vivão, não sei como, ó. A gente já pula pra cá, pra dentro da madeireira aqui, ó. Sai por cima do negocinho aqui, ó. Não sei nem o que eu tô fazendo, galera. Só tô indo aqui, ó. Passa pelo meio do bequinho aqui, desviou pra cá. A gente pula essa cerquinha aqui pro outro lado aqui, ó. Tá tranquilo, filhão, tá tranquilo. O mato é meio incerto nas barricadas aqui, mas a gente vai dando um jeito, né? Aqui, ó, tá vendo, ó. Subiu na árvore aqui, ó. Mortal. Errei o mortal. Não vai dar pra dar o mortal, galera. Errei sem querer, eu soltei no ar ali, ele voltou aqui, mas tudo bem. Vambora aqui, ó. Caímos do lado do outro motoqueiro aqui, ó. Derruba ele da moto. Bateu? Bateu. Caiu lá embaixo. Pera aí que eu tenho que ver o que aconteceu. Olha lá ele lá, ó, fazendo trilha com nós. E aí, meu irmão, tranquilo? Opa! Gostou da
manobra? Não. Mas tá, chega. Já enrolei muito. Chegamos mais ou menos aqui no ponto que eu queria. Onde eu marquei ali não tem nada a ver com o local que eu queria ir. Eu só queria vir pra essa região aqui mesmo, tá? Eu só vou chegar aqui pra desmarcar ali no mapa, porque eu tô com preguiça de desmarcar, eu desmarco assim. O que eu sei que temos por aqui, ó? Um pouquinho mais pra frente aqui, ó, a gente tem uma área que tem um celeiro, tem tipo umas paradinhas aqui, mas aqui não tem nada demais. Quer ver, ó? Aqui, ó. Aqui não tem nada demais, ó. Tem umas plantações aqui, um celeirinho ali no fundo. Cadê o celeiro que tem aqui, ó? Acho que o celeiro... Ah, ali, é pra cá. Aqui fica o celeiro. Quer dizer, até tem, né? Até tem um celeirinho ali. Acho que não dá pra subir ali em cima, naquela parte ali que tá aberta. Tem alguma coisa que dá pra gente quicar que sobe ali? Deixa eu dar um bizu por aqui, ó. Tem isso aqui, né? A gente consegue subir pro telhado aqui de boa. Esse telhadinho aqui a gente sobe de boa. Pra aquele buraquinho ali, será que a gente entra aqui no celeirinho? Deixa eu ver se tem algo um pouco mais preciso aqui. Eu não sei se dá pra subir. Mano, se pá que dá, hein? Se pá que dá, acho que dá sim. Acho que dá sim. É só a gente pegar a mira certa aqui, ó. Qual lugar que a gente... Aqui, nesse tronco aqui a gente bate, né? Eu tô aqui, tem dois troncos aqui, tem esse aqui também, mas esse aqui é muito pertinho, não vai ter nem graça se a gente cair ali em cima. Esse aqui é uma manobra mais de precisão, né? Que a gente fala. Vamos ver se tá no ponto aqui, ó. Eu não sei se a distância é perfeita, mas acho que é. Ó, só posicionar a moto certinho aqui na reta, porque a gente tem que passar pelo vão ali, aí não precisa posicionar muito, né? Vamos deixar aqui. Não tem muito segredo não, mano. A gente mira aqui, ó, mais ou menos aqui no lugar onde a gente quer cair, ó. Filhão, vem com o papai sobe qualquer coisa, menor. Não tem erro não, viu? Já vou descer daqui que não tem nada pra gente fazer aqui em cima. E ó, tá em dia um negocinho aqui, hein? Foi uma manobrinha besta, você pode tentar ir nessa casa, se aquecer, mas é uma manobra de mira, né? Eu falei, é uma manobra que você não requer Olha, eu achei que ia cair aqui. Não requer uma posição assim que você tem que pegar impulso, AK4, mas você tem que ter a mira boa ali, né? Pra acertar... Cara, eu achei que ia bater com a moto, arranquei o negócio todo, ia passar pelo portãozinho ali, mas tudo bem, passamos aqui. Vambora, vamos continuando aqui. Eu quero mostrar pra vocês o alvo que eu quero acertar hoje aqui, que nem eu sei onde é que fica. Deixa eu passar pro outro lado daqui. Não, acho que não é pra cá, não, ó. Tem uma galinha aqui também, mano. Olha que da hora. Tem umas coisas que eu nunca reparo no GTA, que sempre é novidade pra mim. Mas eu acho que o alvo que eu quero acertar, ele tá por aqui, ó. É uma casinha que tem umas janelinhas. Se pá que você já sabe onde é. Acho que é aquela ali, ó. Tá vendo ali no fundo com a caixa d'água em cima? Aqui pra esquerda ali, ó. Tá vendo ali, ó? É aquela ali, será? Não sei se é aquela ali. Ela tem uma janela aberta ali? Eu acho que tem, né, mano? Eu acho que dá pra gente mirar na janela daquela ali e acertar. Tem várias, né? Tem uma ali que tá meio aberta, uma aqui. Eu só não sei se a moto entra ali. Eu tô na dúvida se realmente é aquela janela. Eu quero chegar lá no telhado. Não tem nenhum lugar pra subir no telhado ali. Pera aí, a polícia de novo. Ô, desgraçada! Desgraçada! Como eu tava dizendo, eu quero ver se eu consigo chegar no telhado. Aí, que será que a gente consegue bugar a moto aqui pra subir aqui? O pai é nojento, né? O pai é literalmente nojento jogando esse jogo. Mas eu acho que é essa aqui mesmo, ó. A janelinha tá aberta aqui, ó. Mano, eu sou nojento jogando. Pode falar aí da sua casa. Aí você pode olhar pra mim aqui e falar. Você é nojento jogando, Vilhena. Mas eu acho que é essa aqui mesmo, né? Ela tem saída pros dois lados aqui, ó. Dá uma olhada. Ela tem saída pra esse lado de trás e ela tem saída pro lado da frente. Eu já peguei mais ou menos a visão ali, mais ou menos alguma ideia do que a gente pode fazer. Deixa eu só sair daqui agora, que a gente se prendeu aqui. Pera aí, aqui tem saída, né? Ah, não, não era essa janela aqui, não. Ou era? Será que era essa aqui? Eu acho que era essa aqui, ó. Não, eu vi aquela ali do nada, eu gostei mais daquela do que dessa. O que eu tava falando era essa aqui, ó. Mas acho que essa aqui, no momento, eu tô preferindo aquela lá, porque eu tive uma ideia aqui na cabeça e talvez funcione. Como a gente tá fazendo muita manobra de precisão, eu acho que vai ser legal a gente brincar com isso. A gente mirar num buraquinho assim, tentar acertar, tá ligado? Vai ser maneiro, não vai ser tipo, ó, que manobra incrível. Mas aqui, ó, a gente tem um caminhozinho que a gente consegue pular por aqui. E bem aqui na frente a gente tem uma quinazinha. Então acho que a gente usando essa quinazinha, a gente consegue mirar, fazer precisamente ali e acertar aquela janela ali. Tá ligado? Tipo, não é a manobra, tipo, mais pica, mas é, a gente tá no bagulho de precisão hoje, então vamos brincar com isso. E aí pro próximo vídeo de manobra, a gente faz na outra janela lá que eu mostrei pra vocês ou em algum outro lugar, se tiverem ideia também, quiser me mandar. Então, mano, eu acho que aqui não tem muito segredo não, é, a gente só tem que mirar, mas só calcular qual caminho que a gente vai pegar, porque a entrada aqui, ó, dá pra gente passar por esse vão aqui, desviar daqui, entrar nesse vão aqui, ou então desviar naqui. Bom, a gente vê na hora aqui o que é mais fácil aqui, vamos ver. Às vezes tem carro na frente também, atrapalha um pouco, mas vamos lá. Inventando manobras aqui no jogo, fazendo aquela brincadeira de fazer um improviso, mas, mano, improviso bonitinho que você gosta, já deixa seu like aí, vamos embora, eu tô rodando aqui pra não colocar o capacete. Sem muito segredo então, guys, ó, tamo com a motinha aqui, pegando impulsinho, não precisa ser muito rápido também, vamos entrar no estacionamento, a gente posiciona ela aqui, vê mais ou menos o lugar onde quer que ela pare, vem aqui, a gente para e tamo dentro da nossa casinha, filhão! Sem muito segredo!
segredo, o que eu falei pra vocês? É uma manobra que, mano, não é muito difícil de fazer, porém é uma manobra de mira. Então você tem que estar ali pontualmente certinho com a moto, senão vocês não vão acertar. Mas, rapaziada, é isso, eu vou ficando por aqui. Foi uma manobra relativamente simples, porém de mira. Vocês viram que a gente tava pra mira hoje, enfim, não era nem isso a pretensão do começo do vídeo. Mas como era um vídeo improviso, acabou rolando essa ideia, enfim. Espero que vocês tenham curtido. Deixem ideias aí pros próximos vídeos. Também não vem mandar, mano, mandar um vídeo. O cara vai com a moto, ele bate numa maquininha, ele para em cima do topo de uma árvore. Tipo assim, a chance é 1 em 3 milhões. Eu não consigo fazer isso. Eu consigo fazer as manobras que, mano, dá, é possível de fazer. Não é uma cagada. Cagada eu não sei fazer. Mas, um beijo, é isso. Até o próximo vídeo. Falei tudo errado aqui. É nóis, tchau. Até já falei. Tchau, beijo. Dá um like.